Olá, você conhece a Gravina? Sabe-se que ela foi utilizada pela primeira vez por gregos e romanos em guirlandas. Seu nome científico, Dianthus, se traduz aproximadamente como flor do amor ou flor dos deuses. As gravinas significam fascinação, distinção e amor, como muitas outras flores. Diferentes mensagens também podem ser expressadas com diferentes variedades de cores de flores. A gravina vermelha clara, por exemplo, é frequentemente usada para transmitir admiração, enquanto a versão vermelha escura expressa sentimentos mais profundos de amor e afeição. Já as brancas estão associadas à pureza e à sorte, e a de cor rosa são frequentemente dadas como um sinal de gratidão. As variedades de gravinas estão demarcadas em três grupos principais, dependendo do tamanho da flor e de seu uso. O cravo é a principal flor deste grupo. O Dianthus chinensis, ou a gravina, é uma espécie nativa de regiões da Ásia e também da Europa, mas sua extensão exata é desconhecida. Ela é uma planta herbácea perene que cresce até 30 cm de altura. As flores são produzidas individualmente ou em grupos e têm um aroma doce e suave. As gravinas são cultivadas em dezenas de cores e são particularmente conhecidas por sua capacidade de durar sem água por um longo período de tempo, sem murchar ou secar. Algumas das variedades podem durar na água até 3 semanas. A sua floração ocorre normalmente de outubro a março. As gravinas têm um perfume suave e suas flores são produzidas individualmente, ou até com 5 juntas em uma mesma haste. O ideal é que ela fique a sol pleno por cerca de 6 a 8 horas de exposição direta ao sol. Ela também pode ser cultivada dentro de casa, mas neste caso é melhor ter luz forte para ela. A planta é tolerante à seca, mas não requer muita água, exceto nos meses de verão. Em vez de espirrar água, borrifar é a melhor maneira de umedecer as plantas. Ela pode ser propagada por estacas ou divisão. Problemas com insetos e doenças são raros. Se em qualquer caso ocorrerem insetos ou pragas, trate-as precocemente com inseticidas, repelentes ou pesticidas naturais. As gravinas são colhidas em botão fechado ou semiaberto imediatamente após a colheita. As flores devem ser mantidas em água limpa para a sua preservação. As estacas retiradas do crescimento terminal também podem ser utilizadas para propagar elas. Essas estacas podem variar de 10 a 15 cm de comprimento e são retiradas também as folhas basais, de pelo menos 2 a 3 nós, que são removidas. As mudas ficam prontas para o transplante em cerca de 25 a 30 dias. Elas também podem ser cultivadas por divisão, através da qual é possível rejuvenescer as plantas mais velhas. Desenterre uma moita inteira e separe-as usando a mão para separar os segmentos da planta, ou use 2 garfos de jardinagem inseridos no centro da moita para separar a planta. Com cuidado, replante cada nova divisão para plantar uma nova perene anual e regue muito bem, e brevemente esta planta terá uma linda floração. Este vídeo foi sobre dicas de cultivo desta planta, a gravina.